Você já sentiu o drama do Rally dos Sertões 2014 nessas imagens? E a maior competição off-road do Brasil começou no último sábado, 23 de agosto, com o prólogo realizado em Goiânia e começa a acelerar com força, com destino a Belo Horizonte. Uma semana de rally, é um rally não tão grande como os outros que a gente já participou e já noticiou aqui no Motores e Ação, mas é o Rally dos Sertões e diariamente aqui no Motores e Ação você vai acompanhar os detalhes de cada etapa. A gente já está vendo imagens do prólogo e também do primeiro dia. O primeiro dia foi no dia 24 de agosto, domingão, de Goiânia até Caldas Novas. Foram 155 quilômetros de especial de velocidade, com dois trechos de deslocamento. No total, os pilotos, navegadores e toda a caravana do rally percorreram 216 quilômetros neste domingão. A competição segue até Belo Horizonte, como eu já falei, e na primeira etapa, Christian Bongart e Beco Andriotti terminaram em segundo porque foram punidos em 5 minutos e caíram para a quarta posição no geral. Dos 45 carros inscritos no Sertão de 2014, 44 largaram na especial de domingo e 4 não terminaram dentro do tempo máximo estipulado para a prova. Além da T1 FIA, também são disputadas categorias Protótipo T1, Pro Brasil Super Production e a Production T2 e a Production T2 TR4. Mesmo sem freios, Edu Piano foi o grande vencedor entre os caminhões e você vai conferir todos os resultados aqui. Na primeira etapa, resultado extraoficial, Reinaldo Varela e Gustavo Gugelmin foram o primeiro entre os carros, seguido por Giga Spinelli e Josef Haddad. Em terceiro, Marcos Bongart e Kleber Cincia. E em quarto, Christian Bongart, irmão do Marcos, com Beco Andreotti. Você confere todos os resultados aqui no Motores e Ação. Entre a galera dos caminhões é do Piano, Solon Mendes, o cearense voador e também o Antônio Salles foram os grandes vencedores da primeira etapa, né? O Solon aí, nosso amigo cearense, e também deu para sentir o drama que está sendo essa etapa. Não por ser pequena, o Sertões menor do que as outras etapas, do que as outras edições, o Sertões não vai ser o grande rally desafiador que é. A segunda etapa foi realizada nesta segunda-feira, de Caldas Novas até Catalão, com 200 quilômetros de trecho de especial. Já soube que houve um corte aí por problemas na trilha. E já temos alguns resultados extraoficiais, deste segundo dia. Entre as motos, no acumulado ainda extraoficial, o espanhol Marc Coma é o líder em primeiro lugar, seguido pelo português Paulo Gonçalves. Em terceiro, o nosso brasileiro voador Jean Azevedo. Entre os quadriciclos, Robert Naginarras é o líder até o momento, com o maranhense Marcelo Medeiros em segundo. O Rafael Sonic, polonês, é terceiro e o cearense Tom Rosa aparece na quarta posição. Na turma dos UTVs, aqueles carrinhos, né, que não é carro e também não é quadriciclo, o UTV que é a nova sensação do off-road brasileiro, primeiro lugar até o momento, até o final da especial desta segunda-feira, é Denísio Filho com Eduardo Xiga, seguido por Rodrigo Varela e João Henrique Arena, grande Arena. Em terceiro, José Hélio e Edmilson Camargo. Entre os caminhões, a liderança continua com Edu Piano e Solon Mendes e Antônio Salles, seguido por Kenner Garcia e em terceiro, Felício Bragante. Na categoria carros, Reinaldo Varela aparece em primeiro no geral, seguido por Giga Spinelli em segundo e Marcos Bongart em terceiro. No site e no blog do Motores e Ação você vai conferindo diariamente notícias, fotos e mais informações. As fotos que a gente vai postar do nosso amigão Doni Castilho, que está na trilha, a turma da D-Fotos, aquele grande abraço. E diariamente você acompanha o boletim do Rally dos Sertões aqui no Motores e Ação. Eu volto em breve com muito mais. Não deixa de seguir o nosso portal, o nosso canal no YouTube, nossas mídias sociais, Facebook, Instagram, Twitter, @motoresdeação. Eu volto em breve com muito mais. Não esquecem, senta a pua e fique com mais imagens dos Sertões 2014. Está apenas começando.